Gente, hoje eu trouxe a princesinha, quero agradecer o Carlão, muito obrigado pela recepção. Vou deixar aqui marcado para vocês o Instagram dele. E Carlão, obrigado mais uma vez. Eu agradeço viu? A visita de vocês e da princesinha, da minha oncinha. Todo mundo convidado para conhecer o Smart Farm? Todo mundo vem a conhecer o Smart Farm, vai ter a oportunidade de brincar com vários animais, interagir com eles. Obrigado, gente, valeu, obrigado, Carlão.